This other life that you're living. No one knew we've got the night on our side. I wanna taste what you're dealing. This is a little bit different than the love that's on the outside. You don't know what you're doing to me, babe. I can't shake this feeling. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Gabriel Sakamoto e hoje, aqui no programa Arguilicast, no nosso canal, você vai conferir o quê? Uma explicação um pouco mais detalhada das linhas em que a Transgênese trabalha. São 5 atualmente, uma delas em uma escala bem menor do que as outras 4, que a gente vai citar, mas não vai ser o nosso foco, mas vamos falar daquelas que você conhece, vai conferir no nosso mercado, vai conferir também, inclusive, no Transgênese Club para os associados que querem comprar um tabaco diferenciado, um sabor diferente, ter acesso a experiências e consumos novos. Primeiramente, para quem não conhece, a Tangiers ela é dividida em 5 linhas, como eu disse, né? Mas 4 delas trabalhadas em larga escala. Temos aí, por ordem crescente, Birkuk, Noah, temos a Burley e a Special Edition, que é uma linha totalmente diferente e eu vou explicar o porquê. Primeiro aqui, ó, temos a linha Birkuk, que ela é conhecida pelo quê? Pela sua embalagem verde. A Birkuk ela substituiu a linha Lucid, que era uma linha de cor alaranjada, que era a linha mais fraca, né, que a Tangiers considera a linha mais suave, mais tranquila. A linha Birkuk hoje no nosso mercado você encontra diversos sabores e a questão que a Tangiers propriamente diz é que ela não precisa da climatização, que é o seguinte, você comprou um tabaco, pode colocar dentro do pote e pode mandar bala no roche e fumar tranquilamente. Você que está começando, fala, saca, eu acho muito forte, eu não tô acostumado ainda, o que você pode fazer? Climatizar ela também. Você pode ter a chance de perder o gosto? Sim, mas aí você faz uma climatização mínima e necessária. Tá, você vai, o primeiro teste é fumar. Você achou que ficou muito forte? Lembre-se, pode ser duas questões. Ou realmente o tabaco, o sabor, ele seja muito forte. Ou a questão de realmente você ainda necessitar de uma prática no fumo do Tangiers, beleza? Então você pode fazer uma climatização de mais ou menos uma hora, sempre deixando o seu pote, né, onde você colocar o tabaco, numa área aberta e sempre que possível úmida, né? Geralmente numa área externa, isso ajuda bastante para que ela ganhe uma climatização e ela ganhe umidade, né? Sai aquele cheiro de tabaco e entra aí um pouco de umidade, ganhando mais melaço e teu sabor. Então essa aqui é a primeira linha na questão de dos mais fortes, dos mais fracos aos mais fortes, beleza? Em segundo colocado, né, depois, temos a linha Noir. A linha Noir existe desde os primórdios da Tangiers, é uma linha não lavada, né? É bom a gente falar que a linha Birkuk é uma linha lavada, então ela recebe um processo de lavagem que fica mais suave na hora de se fumar. A linha Noir, ela já não recebe nenhum tipo de lavagem, então ela é conhecida, né, pelo termo americano, One Washer. Então ela é mais forte, claro, você vai sentir um pouco mais de buzz, que significa tontura, e ela precisa da climatização, principalmente, como eu disse, se você está começando a fumar Tangiers. Pode deixar aí de uma hora e meia a duas horas, respeitando esse processo, acredito eu que você vai ter ótimas sessões. Para quem já fuma essa marca há um tempo, não vai ter problema nenhum, já sabe que até a Noir, dependendo da situação, você já consegue fumar tranquilamente direto no pote. Em terceiro lugar, falando dos poderes das linhas, eu coloco essa aqui como a mais forte, né? E a própria Tangiers, né? Estou pegando, baseando nas informações da própria marca, a linha Burley. A linha Burley, ela não é lavada e ela torna-se mais forte pelo fato de ela ter um nível de nicotina acima das duas linhas, como eu disse, Noir e Birkuk. Então, você vai sentir mais tontura, você vai sentir um tabaco mais presente e, consequentemente, um sabor que vai lhe agradar, mas precisa um pouco de prática. Eu digo que você deve começar pela Birkuk, passando pela Noir e terminando aí pela Burley. E por último, não mais importante, mas sim muito especial, trata-se dela, a Special Edition. A Special Edition, ela é baseada em quê? Em seus períodos do ano, né? Temos aí 4 estações, outono, inverno, primavera e verão, e que você vai fazer o seguinte, saca, mas eu quero fumar no verão o sabor que vem no outono, não. No outono você tem X sabores, no inverno você tem outros, e por assim em diante. Por quê? Porque esse tabaco, essa linha especificamente, a Special, ela trabalha de que forma? Com ingredientes totalmente naturais. Então, quando você pensar na Special Edition, ela vai ser elaborada com os ingredientes naturais e aqueles ingredientes que dão, né, que eles surgem nas épocas correspondentes.
Então, por exemplo, uma fruta, por exemplo, morango, limão, enfim, eles vão surgir em épocas mais específicas. É por isso que ela vai ter a sua periodicidade. Pode ser, né, porque a questão das estações em relação às nossas são diferentes, né, dos americanos para nós. Então pode ser que você receba, você compre um sabor agora do verão, né, estamos próximo do verão, e que ele foi produzido na primavera, por exemplo, na nossa primavera. Mas isso não significa que você tem que fumar somente nesses períodos, de maneira nenhuma. Eu só estou dizendo essa explicação, dizendo que a produção, ela corresponde aos períodos do nosso ano, beleza? Então, basicamente isso. Eu recomendo sempre a Bircook. Comece com a Bircook, é a melhor opção para você, para que você conheça um pouco a marca, você tenha mais tranquilidade na hora de fumar. Passando para a Noir, depois, posteriormente, pela Bircook e tendo também a Olholook. Maravilha? É a Olholook da Special Edition, que praticamente, aqui na minha opinião, é um sabor inconfundível e delicioso. Para você que quer conhecer um pouco mais dos sabores, né? A gente está com os takes diversos para mostrar tudo para vocês, até mesmo o tabaco. Não tem dúvida, né? O tabaco, ele tem coloração preta, ele vai ter, dependendo do sabor, ele ganha mais melaço do que outros, né? Você pode encontrar um Morchata, por exemplo, um Little Purple Candy com mais melaço, e sabores como New Lime, talvez, e até mesmo aquele Mint, que não tenha tanto melaço. Não significa que ele é falso, de maneira alguma. É que a questão da relação de tabaco com a questão externa, que é o ambiente, que é a umidade, vários fatores, eles podem contribuir para que o sabor tenha um pouco mais de melaço, mas não significa que você está comprando um produto de má qualidade ou de procedência enganosa. Maravilha? E daqui a pouquinho, eu vou fumar aqui um pouco, né, porque eu tenho que fumar, e daqui a pouquinho eu vou falar de uma novidade para vocês. Além desta aqui que eu estou vestindo, trata-se da nova camiseta do Tangiers Club, Tangiers Only. E aqui tem esse nome, essa fonte bem legal, e aqui remetendo aqui ao tabaco caindo, né? É legal na camiseta o tabaco caindo, que você não derruba o tabaco na sua casa. Então aqui, ó, parece o tabaco caindo, ela é bem bonita, você pode usar em qualquer lugar. Quem é assinante, quem já faz parte desse clube de vantagens, sabe que essas camisetas você pode sair, aí você pode sair com os amigos, pode ir pra balada, pode ir pro bar, enfim, pra onde você quiser. E claro, sempre acompanhado de uma boa vestimenta que remete ao Tangiers Club, mas com estampas diferenciadas. Então eu vou pegar uns takes aqui da... fumando, curtindo uma xixa, e daqui a pouquinho eu volto para falar de uma novidade que envolve isso aqui e mais coisas bacanas. Continue. Deseja essa camiseta, o programa Glicast, a gente formou no último programa, mas se você ainda não conferiu, a gente fala aqui sem problemas nenhum, porque nós vamos sortear duas camisetas do Tangiers Club, são essas aqui, mas saca, e se não servir, fique tranquilo, quando você for o sorteado, nós vamos combinar para enviar aquela camiseta que sirva em você, e você possa aí sair muito bem vestido. Mas este vídeo, como de costume, o programa mais top da internet, te reserva uma grande surpresa. É isso mesmo, tem muito tabaco aqui. O que isso significa pra você, meu amigo? Temos aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco. A Tangiers Club vai sortear pra você 0,5 kg de tabaco. E pra, ó, já vou falar uma coisinha que você precisa ter em casa. Se você não tiver, amigo, você tá fora, você tá out. Tem que ter o quê? Uma camiseta deste clube. Pode ser Tangiers Only, pode ser Tangiers Line, pode ser, enfim, o que você quiser. Prisma, caramba. Enfim, você precisa ter uma camiseta dessa. Porque essa camiseta vai te credenciar para participar. Mas saca, o que vai ter que fazer? Você ainda não vai saber. Daqui a pouquinho, em breve, daqui a alguns dias, algumas semanas, você vai conferir tudo para participar, para ganhar Tangiers. Ó, eu já estou aqui segurando
as tangias de algum vencedor, então é meio quilo, malandro. E esse final de ano que vai fazer muito calor, esse fumo vai cair com uma luva pra você. Então vem com a Grillcast, com a Tangias Club, porque vai sair essa promoção sensacional. Já envolve a camiseta, reiterando esse ponto muito importante pra vocês. E é isso aí. Lembrando que quem quiser comprar sua camiseta, tem lá no clube? Acho que tem, tangiasclub.com.br, acho que tem. Mas tem o quê? Nas tabacarias próximas, afinal de contas. E se o seu lojista não tiver, você vai encher o saco dele. Vai falar assim, ó, XYZ, compra a camiseta que eu quero comprar. Então adquira na sua loja. Então enche o saco do seu lojista, porque essa camiseta aqui, amigo, não é só pra fumar guile, é pra curtir uma vida inteira. Porque isso aqui não é somente um clube. Isso aqui é um estilo de vida. Valeu? Então continue acompanhando o programa mais top da internet. Tem muita coisa bacana. E é claro que todas as novidades deste clube sensacional de vantagens, você confere só aqui comigo, Gabriel Sakamoto. E é isso aí. Quem quiser, posta lá esse vídeo, compartilha, coloca hashtag eu sou Tangias Club, eu uso Tangias Club, hashtag respeito o clube, respect the club. Valeu, tamo junto. Fui!